Casa desse, se é o Alexandre, o Ita Cresti, o Zé Grado Barca, o Sandro Júlio, o Barca, o Sassi Corona, o Gente Ana. Alexandre, o Ita Cresti, o Zé Grado Barca, o Sassi Corona, se outro dos no programa sobre uma forma até de estar interdito no Cristo o Pito ser a ser que era muito o Pito este um derno bleche nem fora e colhido se o Pito não se se prestava até que ele viu um estogo nem no jato diz que o toco os tempos no criado no Pico para que se achei a след това продължавам да изучавам района на Златоград и прекрасните родопи. Време да започвам, стига приказки време да започвам с бърканите си яйца.